Aqui você, porra. Não sei se é você. Não, não Não, é não, você. não. Você tá aqui em cima? Não. Cadê você, cara? Pera aí, porra. Ah? Sabe, você tá no bagulho de música, não tá? Sei lá. Cadê eu? Você tá do lado do Tô, cassino? tô. Calma, eu Fica aí, buguei. tô chegando. Na minha época dava. Não me atropela não. Ô, como é que pega, como é que entra de carona sem roubar sua moto? G. E no controle? Putz. Não, vou Boa apertar G aqui. pergunta. Ó, G não foi, mano. Dá um socão em você assim. É, puta, eu tô quase morrendo, caralho. Roubado. Ai, ai. Vai, entra aí, deixa eu ver se eu vou apertar Y. Aí, pô. Y. Foi, pô. Triângulo. Aí a moto fica até mais pesada aí, é foda. Amigão, segura que o pai é pesado. Cadê? Me leva pra comprar uma casa. Onde é que você tá indo, Renan? Eu vou comprar aí. Melhor casa do Licença jogo. aqui. Cadê, mano? Aperta o celular aí nessa porra. Apertei. Opa, celular é uma arma, mas calma aí. Tá aqui no meu celular, cara. O que eu faço? Tá, vai na internet. Dinheiro e serviços. É. É o último ali, ó. Vai ali, caralho. Você é burro. Ó. É o Dynast? É, Dinast. Aí você clica em ver propriedades e vai tá aí, ó. Visão, visão, visão. 1.100.000 é a Nossa, minha. é muito caro. É caro as casas, velho. Acho que tem 1 milhão, cara. Não, agora no bolso tem 36 mil, mas. Não, mas ela conta tanto na no banco quanto na mão. Ah, Modinha. conta? Conta. Mas tá suave. Ah, não vou comprar apartamento personalizado não, dane-se. Eu comprei pra ter minha personalidade. Você é rico. Interior remodelado. Hoje interior remodelado é moda outra, Cala a boca, você nem joga. cara. Caralho, cuzão! Mas eu também. Ignorante da porra, velho. Mano, eu vou. Dane-se, apartamento personalizado. Nossa, 10 carros? Eu vou ter só dois, só. Você quer ir do quê? Você quer ir de Dodge, quer ir de Ferrari, Era Chevelle? bonito. Chevelle? O que é um Chevelle? Era bonito. Putz. Vamos de Porsche, então. Eu preciso receber a ligação do Simeon. Olha na naveira do homem. Olha. Eu preciso da ligação do Simeon, mano. Como é que pega esse convite para golpe? Convite para gente? Eu sou do bem. Golpe de Luxo é viver flutuando. Vamos assaltar Tá umas bom. lojinhas pra você ter dinheiro, então. Não, eu tenho dinheiro, cara. Eu só preciso receber uma ligação do Simeon. Não Simon. sei esse cara. Liga pra ele, caralho. Liga Mas pra eu ele. não tenho contato dele, eu acho. Eu tenho contato de todo mundo menos do Simeon. Opa, opa, não vi E eu também. tenho sim, vou Não ligar vi, pra não ele. vi, não vi. Nossa, mas você é bom, hein? Ó, oh, desculpa aí, ô malandrão. É. O toque da quebrada. Aí, ó, solicitar serviço. Este item é desbloqueado quando o Simon tiver um serviço disponível. Pô, aí sim. Bacana. Opa, quando tiver um serviço, você fala que não vai atrás. É. Só pra isso. E atirar, ué. Ó, o carro do homem. Vai, amigão. Tem aqui no carro. Você tá achando que você é quem? Vai tomar som? Vem aqui no carro, meu carro aqui. Esse carro de bosta aí, vem logo. Meu carro é mó bom, mano. Não, vai no teu carro, como no meu, foda-se. Não, não é não, não. Sedã, velho. Me bota aqui. Sedã. Se Só tá com. arrependeu, mano. Só tá com um aerofólio de GT ali, mas é um sedã. Só tem uma vida, viu? Não vai fazer merda. Opa, opa. Assim que é bom, mano. Não, então calma aí, deixa eu tryhardar no teclado aqui, porque. Vai dar merda.
confia, pô. Opa, não vi, não vi, não vi. Opa! Não ligou o pisca. Toque. Não ligou o pisca, não ligou o pisca. É, liga aí então, pisca, pra você quer ver. Não, eu não tenho pisca, quem tem pisca é otário. Mas aí tu reclama dos outros que não pica. Relaxa, pô, vai dar tudo certo, você confia em mim? É óbvio, você também confia em mim? Nem um pouco. Pô, aí eu vou quitar, hein. Ui, não vi aquela placa, não vi essa aqui também. Essa é meio cega, né? Nossa, babei. É importa, não é o foco. Quem é o foco? É o cara ali? Espere o cobre. É o carro, é o carro, é o carro. Tô muito bem, sabe? É o carro? É esse cara aqui. Entra nessa porra. Jesus Christ. Nossa! Pera aí, vamos dar uma surra nesse pau no cu aqui do caralho. Vai, ô, filha da puta. Calma, travou. Nossa, mas tá atirando em mim, vai. Caralho. Entra no carro. Lógico que não, tá me matou, cara. Burro. Não fui eu, não. Eu tô tomando tiro da onde, velho? É a polícia, véio? A polícia. Tira nos caras, cara. Matei, matei. Nossa, dei só uma, bora. Aí é você aqui. Sobe na naveira. Não, pera. Pega o meu carro aí, pega o meu carro. Pega, pega, pega. Deixa o meu carro aí, não. Tá travando. Tinha que tá carregando. Não vai bater no meu carro, hein. Cadê você? Vamos. Ah, tá. Calma aí, o corpo do cara que não tá deixando sair. Bora, velho, tem que dar fuga. Bora, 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 bora. Nossa. Bora. Ô, não vai bater meu carro, caralho. Aqui eu é o toque, aqui confia. Rapaz. Ó, vamos fazer o seguinte, a gente vai dar uma voltinha aqui por cima de Los Santos e a gente dá a volta pro outro lugar. Não pode morrer, hein. Meu Deus, seu carro é muito rápido. Bate a naveira, confia. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Aqui, não, pro outro lado, pro outro lado, pro outro lado. Que pro outro lado, mãe? Tem um lugar que dá pra se esconder aqui da polícia muito bom, cara. Confia no homem. Helicóptero vai me ver. Você não viu, não viu, não viu, não. Não viu, não, não. Opa, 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 opa. Vai pra esquerda, vai pra esquerda. Direita. Bora, direita, direita, direita. Entra na direita. Tô te seguindo, tô te seguindo. Ah, ele me viu. Vagabundo. Então corre, então corre. O cara vai ver nós. Ô, aqui, não bate, mano, nenhuma vez ainda. Mentira, né? Acabou de bater no carro. Ó. Ui, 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 ui. Descontrolei, descontrolei. Passa milhão. Tá milhão, tá milhão. Aí, ó. Aí no final você vira a esquerda e depois a direita. Ou seja, rodei, vai reto. Rodei, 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 rodei. Ah, você também? Me ajuda, né? Tá só, tô chegando direita, aqui direita, já, velho. Que direita? Esquerda, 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 pleado. Tô preso. Sai daí, Noia. O carro tá preso, caralho. Vai, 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 vai. Vai, bora, vai, bora, vai, bora, vai bora. Pra baixo. Vai ter que... Puta direita. Merda, vai ter que virar a esquerda aqui, direita. Peraí, peraí, peraí. Não, calma que tá travando aí. Nossa, tá travando legal, meu carro tá voando. Esquerda. Ai, tá chegando em mim, velho. Pode travar não. Nossa. Ô, despistamos, despistamos. Tá travando. Você despistou, eu não. Pode eu confiar, pode confiar. Fica parado aí que eu já volto. Vai, vai. Vai despistando já. Na guarda aqui. Seu carro tá um pouquinho amassado, mano, mas não fui eu, velho. Ah, não. Mano, não fui eu, velho. Cara, tô na esperança aqui do bagulho. Vamos aí, pela puta. Vira a direita aí. Pra esquerda. Quem tá pra esquerda? Só você tem que vir aqui, ó. Ui. Não viu o poste? O carro todo ruim, tô nada. Sai do meio, caralho. É eu. Cadê e eu, o Marquinha? Não é por aí, esse aqui, ó. Quem te armou, cala a boca, caralho? É, mano, cala a boca. Era pro outro lado, mas beleza. Cadê o ato aqui? Olha, eu sou bonitão, mano, cara. É aonde, cara? Olha o homem ali, ó, barbudaço, lindo. Queimando um homem. Teu boneco é mó sem textura, mó feio. Vai tomando seu cu. Caramba, ganhei meu dinheiro. Eu também, porra, 8k aqui na conta. É, então. Nossa, o pai nível 5. É, nível 12 aqui, como?
Ah, tamo Saudade junto, da minha então. conta que eu usava hack, que era level 900. Vou Aí, dar uma pô, curtida. como? Curtir. Carregando. Tadinho, seu PC. Até de boa. Tá de boa. Mas tá nem Outras fazendo coisas barulho. estão entrando aí. Ah, o bagulho tá esquentando pra desgraça. Minecraft é pior. Minecraft é pior. Acho que GTA é pior, cara. Ai, não. Sim, mano. Bora, Prazer, família. menino. Tem meu carro nesse cara aí. Tô com a arma na mão aqui, eu não gosto. Time. Eu corro de trás de uma. Vou te deixar no A, você pega e depois eu vou pro B, viu? Tá. Só tá um pouquinho lagado aqui, mano. Opa, opa, opa. Mas eu consigo ver você batendo. Ô, mas esses caras aí vão embaçar, mano. Tira do carro, Ré! Vinícius, caralho. Matei todos, pode, mano. Vai pro carro, vai. Boa, boa. Você vai querer matar todo mundo? Aí, tem cara aqui, Renan. Tô vendo, pode ir. Vai Tá tranquilo, lagando. vai tranquilo. Tá lagando. Vai. Não tá olhando, ele morreu. Vai. Calma, mano, tá lagando. Que não carregou aqui ainda. Bora. Vai lá que eu vou pro B. Vai lá, vai lá. Não tá, não. Você tem que ir Eu não pra sei onde com porque esse tá carro aí? travando. Nas docas. Então eu vou buscar o outro lá. Eu queria saber pra onde a rapaziadinha foi buscar, tá ligado? Elas foram pra outro, né? Ah não, já tem um no B já. Tomara É, eles que já pegaram o B, chegar lá no D. eu vou pro D. Vai chegar lá no D, tem gente também. É, sempre tem gente. Pra defender os carros. Mas aqui o pai é bom de mira, confia. Mó medo quando dá as travinhas de chunk no. Você tem que ver quando os E o caras vêm barulho voando. para. E o som do jogo para, dá mó medo. Minha frente, vagabundo. Fala, putz, crashou. Que porra, tem uma garagem, caralho. Agora que eu achei. Boa, mano. Cadê teu carro? Quer pegar o meu, mano. Vem aqui, entra aqui dentro da garagem. Calma aí, Suponho meu irmão, que tá seja muito esse aqui. longe. Só entrar, se aparecer o Robin um veículo. Aí, Aqui, pô. dá, volta. Onde você tava? Pra onde? Tá marcado Já onde passou tava. pela rua. Calma, cara. É muito Mas monstro esse esse carro nem que eu é o peguei. carro que eu. Esse carro aqui que eu tô nem é o que é pra entregar. Já Vem aqui. entregou, já. Eu sei. Calma aí, eu vou pegar meu carro aqui, amigão. Pega o meu, caralho. Cadê o seu? Tá dentro do bagulho. O que que é bagulho? Entra Primeiro lá de tudo, dentro. cadê você no mapa? Entra lá dentro e pega meu carro. Ô, caralho. Cadê você, Renan, no Tô mapa? aqui do outro lado, eu tô com os caras aqui, porra. Não, volta pras docas, volta pras docas. Ah, mas você tá trolando. Calma aí, Tá deixa eu pegar meu nenhum. carro aqui. Eu tô indo pras docas, tô indo pras Eu tô docas. achando que você tava no D aqui. Ah, achei que era você que era esses caras aqui. Os caras tá rodando pra caralho. Não, eu tava aí. Aí eu vim te buscar no D, mas aí você tá falando que tá aí agora? É nada. Tá indo pras docas. O cara pegou agora o carro do D, mano. Caralho, os caras tá milhão aqui. Ah, não, é você. Caminho mó bosta. Alô, Vinícius. Alô. Tá louco? Isso aqui é um monstro. Eu Olha. tô lagado também, dá um desconto. Segura a mão do bicho. Ó, o Eu quase drift. levei o caminhão do lixo Opa, não viu aquele pro poste? limbo. What the fuck? O carrinho aqui corre, hein? Lógico, mano, eu tô com um sedã aqui, né, amigão? Não, mas eu tô Carro de falando vendo ele família. aqui, tá ligado? Ele corre pra porra. Sedã não faz nem drift. Olha. Ave Maria.
Ave Maria, doido. Não tinha visto isso. Quase igual, véi. Falou. Na mão, porra. Ah, merda. Boa. E agora? Ixi, acho que agora eu consigo comprar uma casa. É, roube mais, roube mais. Porra, Vinícius, cadê você, caralho? Tô aqui, pô. Chegando aqui com o meu carrinho. Porra, meu carrinho de golfe aqui. Meu carro ficou lá atrás, porra. Você tá com que carro? Eu roubei um aqui agora. Nossa, mas tá cheio de carro aqui. Ó, você viu? Ah, não, mas aí vamos comer, né? Vamos. Quer que eu vou dirigindo pra mostrar como é que se pilota? Vai, vai. Quase que ele cai. Se ele bater, mano. Vem. Lá na grade. Vai, vai, vai. Se ele bater. Esse carro aí é o brabo. Porra, olha que ele é rápido. Ó, você tá vendo? Ó, a direção dele é boa, hein? Olha, ótima transmissão aqui, pô. Eu não sabia que ele foi o top 5 melhores carros de Los Santos. Nossa, mas teu carro é bom pra fazer drift, hein? Mas eu sou mais esse aqui, ó. Vamos parar esse cara. Olha o carro dele. Nossa, mas tá parando bem. Não rouba o carro dele, para na frente dele. Nada é como um Dodger. Nossa, você é bom, hein, Renan? Tá, merda. Vai, para na frente dele que eu vou dar um tiro na cara dele. Ah, tá. Vai, vai. Vê se tá agora muito longe, hein. Marca aí pra mim se tá muito longe, o B. Do carro? É. Qual carro você quer? Marca aí, caralho. Qual, mano? Qual que tá mais perto? Não sei. Aperta o mapa e vê, caralho. Amigão, tô muito ocupado pra isso. Calma aí, deixa eu ver aqui. O B, o B, o B, o B. B? Então beleza. É. Eu vou te deixar no B e vou pro D. Não, lag não tem nenhum, só tá travando. Fez todo sentido o que eu falei, mas... Opa, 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 descontrolou. O carro não tem freio, né? NA freio, não tem não. Você aperta opa, espaço não. E S ao mesmo tempo, o bagulho não freia. Não tem freio, pô. Cadê o barulho de freio, Vinícius? Você aperta o S, aí não freia. Você aperta espaço também, não ferrou. O carro só vai, cara. Olha, olha. Nossa. Ah, agora eu me liguei como é que faz pra fazer. Ah, olha no bagulho da polícia, mano. Opa, bati nele sem querer. Vai. Tu enfia o carro na parede, por favor. Você me vê tão muito longe. Nossa, por que o carro virou assim? Nossa, mas tem muita polícia. É porque você roubou o carro deles, né? Não, eu sei que eu roubei, mas e aí? Não precisa de tanto assim, só um carro da polícia tá bom. Agora eu peguei meu carro, agora você tem velocidade, essa porra. Olha isso, como é mais rápido. Tava parecendo a lesma com o teu. Ô, não reclama do meu não, viu? Não tô reclamando, só tô julgando. Acho bom mesmo. Nossa, olha o carrão que vem pra mim, maluco. Que carro que vem? Achei que eu não ia conseguir, mas eu vou, hein. Ai, meu Deus, 30 segundos, não vai dar não. Vai acabar o tempo. Vai dar não, vai dar não, vai dar não. Não vai dar, não vai dar. Culpa do Renan. Pelo monstro que tá na minha mão. GG. Vale 3 horas pra fazer um drift aqui. Eu bati o carro sem querer na parede. Tipo, eu tô tão perto, mas tão longe. Ah, agora eu tô muito longe. 3 segundos, acabou a missão. E eu nem desci do bagulho aqui. Ih, é foda. Culpa do Renan. Porra, mas eu também não achava o carro, cara. 3 horas pra achar a porra do carro. Vai até nível 6, filho, agora. Porra.